Fala aí galera, beleza? Quem fala com vocês é o Gameplay Capão. E galera, tô fazendo mais um vídeo hoje. Hoje eu tava ensinando como fazer isso aqui no mouse, né? Tá aqui no meu, no caso. Agora eu vou estar ensinando a vocês como deixar a função de clique, desse tipo de clique assim. Eu tirei pra não ficar atrapalhando com esse tipo de clique, ó. Entendeu? Tipo, você vai escolher do jeito que você quiser. Tem um pack, tem coisa que vai estar na descrição do vídeo, beleza? Você vai. Primeiro você vai baixar o Jingle, que é esse daqui, ó. Jingle, que no caso é esse, entendeu? Aí galera, você vai ter baixo, você vai. Eu vou dar uma pesquisada, né? Pra vocês verem. Pera aí galera, já volto. Quando eu pesquisar, eu volto. Aí galera, voltei. Tô aqui, você vai ter que baixar. Quando você terminar de baixar, ele vai vir assim, ó. O WinRAR, mas só que esse aí é o do som, né? Tipo, ele vai vir desse jeito aqui, que nem o do Jingle. O meu também tá um WinRAR, tá que nem esse, mas só que não tá mostrando, tá meio bugado. Tá, aí você vai ter o Jingle também pra você baixar. Terminar de baixar, galera, eu vim do mesmo jeito os dois pra vocês aí. Não abro isso aqui ainda. Você vai fazer o que, galera? Você vai apertar com o botão direito do mouse. E... pera aí, deixa eu tirar o som de clique aqui, senão vai atrapalhar o vídeo, rapidinho, pera aí. Aí galera, voltei. Aí você vai ver aí com o botão direito, extrair aqui, não arquivos, aqui. Se você mais extrair os dois, galera, ele vai vir assim, ó. Você vai abrir primeiro o Jingle, você vai fazer tudo certinho. Você, aqui no meu caso tá assim, né? Aí você vai dando ok, vai indo. Ó, seguinte, seguir contrato, seguinte, vai dando tudo o seguinte, galera. Eu não vou fazer isso que eu já fiz já, né? Eu já fiz o meu já tá instalado. Assim que você terminar de instalar o Jingle, galera, você não já vai abrir ele assim de cara já. Você não vai abrir ele já de cara. Você vai vir aqui, você vai ver se ele tá aqui. Tá bom, tá. Aí você vai vir aqui, ó. Aqui embaixo, aqui, ó. Pode estar aqui embaixo, pode estar numa setinha. Vai clicar com o botão direito. Você vai vir aqui, ó. Acerca de sons. Botão esquerdo do rato, que é mouse no caso, tá? No caso eu coloco no botão esquerdo e direito. E no coisa quando vai rolar. Aí você vai vir aqui, galera, ó. Localizar som, senão vai ficar meio bugado, beleza? É meio zoado aqui no computador do Jingle. Você vai localizar som. Área de trabalho aqui, ó. Você deixou o seu coisa. Ou não você deixou o seu, né? No caso. Eu deixei na área de trabalho pra ficar mais fácil. Aí você vai vir. Aí você vai vir aqui, ó. Sons clique. Que é o jeito que vem a pasta, o nome que você tiver colocado. Você vai clicar duas vezes nela. Aqui, ó, tem, no caso, tem o som, né? Aí você vai, tipo, o primeiro, você vai clicar. No caso, eu vou deixar eles aqui mesmo, neles. Você vai clicando, vai abrir. Localizar som. Aí já vai clicando, galera. Tem vários, no meu caso eu coloco esse, que aqui é o que eu mais gosto. Aí você minimiza. Tem vários aqui, galera, ó. Entendeu? E eu vou deixar um... como eu tinha falado no vídeo anterior, tinha falado que ia deixar o outro lado, o pack de som de mouse, né? Acabei não deixando. É esse daqui no caso, ó. Talvez eu vou deixar, não sei se eu vou conseguir achar ele ainda. Entendeu? Ele vem com várias coisas. Beleza? Vai ser... Então, galera, esse aí foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Peço pra vocês se inscreverem no canal, deixar seu like, compartilhar com seus amigos nas redes sociais. E peço pra vocês me seguirem nas minhas redes sociais, beleza? No Facebook. Só na rede social que eu tenho é Facebook, beleza, galera? Por enquanto. E muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Eu vou me despedindo de vocês por aqui. E galera, o link das coisas vai estar aí na descrição, beleza? Do vídeo. Eu vou ver se consigo achar o do pack, né? Que eu
tinha visto aquela que eu tinha falado, né? Do mouse. Aí tem vários tipos de mouse pra vocês, beleza? Vou encerrar o vídeo por aqui. O vídeo que eu postei, se você não tiver visto, tá aí. Beleza? E foi isso, galera. Então, o vídeo ficou meio curto. Não tão curto, mas ficou um pouco. Mas foi só isso mesmo pra ensinar vocês. Por enquanto eu tô fazendo tutorial, galera. Não sei se eu vou postar. Não sei se eu vou postar 2 vídeos ou 3 vídeos por dia. São segunda, quarta e sexta, beleza? Os dias de vídeo. Alguns dias vai sair um pouco mais tarde. Vai sair. Alguns vídeos vai sair meio-dia. Primeiro vídeo vai sair meio-dia. O segundo vai sair 5 horas. E o terceiro vai sair 8 horas, beleza, galera? 3 vídeos por dia. E foi isso mesmo, galera, que eu queria ensinar vocês. Peço pra vocês se inscreverem de novo. Não vou ficar insistindo muito, senão eu vou ficar enchendo o saco de vocês. Mas isso daí é importante pra mim, que eu tô começando agora na carreira do YouTube. E valeu, falou e fui!